Aprender que o trabalho aqui é diferente da onde a gente veio, né? E aqui não tinha nada que a pessoa sabia fazer. O acesso era difícil. Aqui não foi fácil. Né? Cuiabá para cá, quando chovia, você gastava 15 dias, 20 dias de viagem. Foi assim, assustador, porque eu tinha 13 anos e eu nunca tinha visto uma floresta como aquela. Nunca tinha visto um rio tão grande como o rio Talispires. No final de 75, abrimos a clareira onde seria feita uma cidade. Então, nós tínhamos a mata e um terreno disponível, bonito, tal, mas nada havia. Chegou numa tal maneira aqui de faltar alimentação aqui. Meu pai pescava peixe e salgava. Era o único jeito de manter um pouco mais assim. A gente saía à noite, vinha ali, pegava um anzol. Nem, na época, nem anzol, a gente não podia nem comprar nem linha. Mas um toco de anzol, uma linha, a gente pegava lá, pegava um trairão, um jauzinho, trazia pra cá, já tinha mistura pra semana. Nós achávamos que ia morrer ali, na verdade. Tem hora que eu nem acredito, fala, mas será que era aquilo lá mesmo? Será que é aquela? Você fica na dúvida. Eu cheguei em Horta Floresta no dia 1º de agosto de 77. Morava no Paraná e as lavouras de café que a gente tocava começou a secar, começou a dar seca e não produzia mais café na região. Eu era empregado, né? Eu não conseguia comprar um pedaço de terra lá. Sem mais, sem menos, o meu patrão me trouxe pra cá. A gente chegou, era tudo mato, né? Atravessou o terra e veio pra cá, era só mata, né? Eu trouxe muito alimento de lá pra cá. A gente trouxe uns 200 litros de banha, né? Trouxe feijão, trouxe arroz, trouxe a munição. Eu vim com munição pra quase 2 anos, né? Aí começamos a produzir, já produzia de tudo, né? Eu chorava muito quando eu cheguei, minha mãe, né, com aquele monte de filha, ela falava, ah, eu tenho que estudar meus filhos, que a mulher se preocupa com essa questão, né? Aí a gente não tinha esperança, na verdade. Aí o Ludovico, o doutor Vicente, eles iam lá, Sorioso, eles iam muito na nossa casa. Eles falavam, não, olha, nós vamos sair, estamos fazendo uma cidade, vai ter escola, né? Vai ter médicos. Mas a gente não acreditava muito, tinha aquela esperança, assim, né? Mas parecia que era tão longe aquela realidade que eles estavam falando, que a nossa realidade era muito dura, não tinha. Aqui de Cuiabá para cá é só chão. Só poeira e mais nada. Quando chegou no Telespire ali, é poeira e mosquito. Aí eu cheguei aqui e falei, acho que eu não vou me acostumar aqui não, eu vou voltar. Eu não tinha nada. Nosso primeiro lugar para fazer oração, um lugar foi feito um ranchinho coberto com um par de arroz, né, e capim. E um capim que tinha aqui, chamava um capim na vaia, tá boa, né, cobrimos com isso. Né? Então ali começou a nossa oração e através da oração a gente foi criando nova vida e força. Né? A origem dessas pessoas, na maioria das... O tempo foi do Paraná, porque havia um fenômeno que era a geada que havia sido extremamente forte em 1975,
que havia dizimado, acabado com o café de lá. Aqui também produzia café, era uma variedade diferente, era o café Cumilon. Era, o cacau era nativo e havia também a introdução do Guaraná, então começou aqui uma agricultura. Meus pais vieram para cá, na beira do rio, na verdade, né? Onde tinha o acampamento da Indeco, então era assim, a linha de frente que chamavam, né? E foi em 73 para 74. Ele conheceu o seu Severo, que estava fazendo as picadas para a Indeco, para abrir estrada para vir para a Alta Floresta, mas só existia no mapa, não existia estrada ainda. E meu pai conheceu ele ali e ele apresentou meu pai para o seu Ariosto, que meu pai estava em dificuldade tremenda, tinha vindo para a fazenda Monte Azul e não deu certo lá. Aí foi quando eles se conheceram e meu pai conheceu o seu Ariosto, aí ele veio para cá. E meu pai fez a primeira roça, plantou a primeira lavoura, que onde o seu Ariosto fez os folhetos, né, para venda das terras aqui em São Paulo, Paraná, eles usaram isso para fazer a propaganda. E quando nós chegamos aqui na comunidade Monte Alegre, já tinha dois vizinhos ali, já tinha chegado também ali, né, chegado. E a gente começou o trabalho ali. A mata estava derrubada e a gente foi por fogo, ela não queimou, que tinha derrubado no meio de dezembro, no meio de setembro, tinha cobrido tudo de cipó, ainda não queimou, e a gente tem que fazer tudo motosserra. E ali a gente plantou 12 mil pés de café, né, para poder, né, criar os filhos, né, eu tinha os filhos pequenos, né, e é totalmente diferente de onde morava o lugar, né? Mas o café foi saindo e a gente plantava a lavoura, a terra não mudou, a terra era muito boa, produzia muita lavoura, deu muito arroz, muito feijão, né, muito milho, e a gente começou a criar um porco, uma galinha, para sobreviver. Porque aqui a terra era boa, não gia, então a turma naquela expectativa do café e o cacau. Aqui o seu Ariosto plantou não sei quantos mil pés de café ali na Caiabi, a Mogno plantou. E o Guaraná saiu, o café saiu, só que nós como colônio, a gente tinha que trabalhar o mesmo jeito que trabalhava no Paraná, era ruar o café e depois de fazer aquela coitinha que dava, esparramar o cisco. A gente não sabia que o clima aqui era outro. A raiz no Paraná, ela entra em profundidade, lá as árvores, a cultura permanente, o café, outros frutos, ela tem peão, aqui não dava onde de peão. O café aflorava, caía toda a folha do café, para vestir o pé de café tinha ficado sem a folha. Então o que acontecia? O café não segurava a carga. Isso foi a gente no lavoura do café não saiu por causa disso. Eu lembro assim que veio, né, aquelas máquinas imensas para fazer a balsa ainda do Rio Telespires. Então era assim, aquele movimento, chegou a peça tal, chegou não sei o quê, sabe? A gente ficava louca para ir lá, mas às vezes não dava para ir, né? Mas aí foi quando começou a fazer a balsa, para poder atravessar, para começar a fazer a estrada para vir para Alta Floresta. Tem a música de Alta Floresta, a canção, que fala: quando o ronco dos tratores não mais se ouvir pelas quebradas. Então isso é muito, realmente ele pegou a realidade, porque nós ficávamos, eu dormi cedo, 7, 8 horas, e eles trabalhavam direto, dia e noite. Mas derrubava essas castanheiras, mandava paleira e os trator pequenos iam lerando, limpando, fazendo a limpeza. Nós não tínhamos assim, como que fala, comodidade nenhuma no setor assim, de mulher, não tínhamos nada. Era um mundo para homens. Vocês que não tem terra, um dia a gente vai ter uma área de terra para os colônios, né? Uma pequena área para os colônios, eu vou vender mais barato, para ser tipo de uma doação, pagar quando puder pagar. E vocês que já têm a propriedade, procuram não desmatar onde tem serra. Vocês que compraram um lugar que tem serra, tem muito banhado, vocês vão lá, nós trocamos a terra. De fato aconteceu muito isso. As pessoas não se agradavam da terra onde estava morando, e lá o senhor Ariosto trocava a terra, a gente foi vendo isso, né? A Indeco, através do senhor Ariosto, fez toda a infraestrutura de estradas, fez as escolas iniciais, escolas rurais, as 30 primeiras escolas foram construídas pela Indeco, iniciou o núcleo urbano, que era um núcleo de apoio, porque o principal era o setor produtivo. Se produzia muito arroz, muito mais do que hoje. Thank you.
assim, sabíamos que existia um cantor, não sei o quê, quando o pessoal, eles viajavam, os rapazes viajavam, traziam discos, aí começamos a ver essas coisas, né? Mas não tinha nada, nada. O que tinha foi a Rádio Nacional de Brasília, que foi inaugurada em 77, logo em 77, então era o que nós tínhamos aqui de diversão. E o cinema? Chegamos aqui, só tinha a Rua A, e aí nós abrimos, fizemos a B, fizemos a F, fizemos a J, fizemos a G, e foi aumentando. Minha família foi a que instalou em Alta Floresta o primeiro cinema, que ficou na Rua D. Entre a D1 e a D2, foi construído o prédio, e onde que foi? Na época, em 77, 78, não existia televisão. As primeiras casas aqui, veio uma carga de madeira, que é até do Diogo, que ele foi chefe do Detran aí, foi feito de madeira. Aí a Indeco fez uma cerâmica, aí foi começando umas casas de alvenaria. Aí a primeira leva de gados que veio, né? O Ludovico trouxe para a fazenda. Nossa, eu lembro que era uma festa, ia matar uma vaca, mandou matar várias vacas assim, sabe? Uma atrás da outra, porque, nossa, a gente não... Fazia muitos anos que a gente não via aquilo. Era uma coisa que lançava um desafio tremendo. Você... Vamos fazer alguma coisa, construir alguma coisa que vai dar apoio a uma nova sociedade que está se deslocando nesse país. Então, era uma coisa gratificante para todos que aqui chegavam, mesmo os que estavam se dirigindo para cá, para trabalhar ou para prestar serviço, seja para a empresa ou já para algum particular. Quer dizer, o grau de entusiasmo era incrível. No início, não se entrava em Alta Floresta se você não tivesse comprado um terreno aqui. Você não conseguiria passar na balsa se seu nome, se a relação da sua família não estivesse na balsa. E um caso que aconteceu conosco foi que quando nós estávamos vindo para a Alta Floresta, meu pai informou a Indeco, que o escritório da Indeco ficava em São Paulo, que nós iríamos direto do Rio Grande do Sul para cá. E quando chegamos aqui, o nome da minha família ainda não estava na balsa. Então nós tivemos que descarregar a mudança, não deixaram nós passarmos a balsa para chegar até a Alta Floresta. Teve vezes que teve que cercar na balsa para não entrar tanta família que não dava conta do loteamento. Não existência da inflação, quando começou o Plano Real, né, evidentemente aí começou a aparecer bastante o trabalho de todos que aqui estavam. A Indeco fez entre Alta Floresta, Paranaí e Apiacás uma quantidade enorme de lotes, 640 lotes em Alta Floresta, 700 em Paranaíta, em todas as estradas, em toda a parte do núcleo urbano. Eu me lembro quando o Padre Geraldo, pela primeira vez que ele veio, eu estava lá no barraquinho, com a lata d'água na cabeça, pegando água lá embaixo numa mina. Aí chegou o Padre Geraldo e o Benjamin Pádua, né, para visitando os primeiros barracos, assim, aquela, né? A primeira festa que teve junina aqui, tinha 25 pessoas. Aí a Indeco fez uma fogueira com 10 metros de altura. E aí leiloou aquela para pôr a fogo. Quem ganhou no leilão foi os metralha. O leilão era assim: quem soltasse o fogos, que ela caía de cima para baixo, que incendiava. Botaram a gasolina lá e os metralha conseguiu acertar. Mas custou 10 milhões naquela época para ele, o leilão daquilo lá. Só logo no começo, assim, essas festas populares de São João, essas festas juninas, por exemplo, ia todo mundo para a rua, era uma festa da cidade num determinado lugar. A cidade não tinha ainda nenhum tipo de controle público, né? Porque começou em 76, com a primeira viagem de tijolos chegando do Rio Telespires, a 80 quilômetros daqui, para começar a construção. Então o começo de Alta Floresta era uma pilha de tijolos, né? E já em 79, isso em 1976, em 79 ela já tinha sido elevada à categoria de município.
o Ariosto sempre falava. Aqui pode surgir um dia, a área do nosso lugar não está, vai ter ouro. Um dia. Vocês têm propriedade, derruba, planta o café, planta o cacau, ou o Guaraná que seja, e depois você cerca a propriedade. Um dia ela pode ser invadida, tendo ouro ela vai ser invadida. Foi o que aconteceu. É, na época a maior fazenda aqui era Moga, Caiabi e a fazenda Ouro Fino. E a fazenda Floresta, que teve muita gente, tinha muita gente, né? Todo mundo plantou. No ano 80, 79 para 80, surgiu o garimpo. Deu aquela invasão. A Alta Floresta teve dia de vencer 20 mil homens. Vindo do Pará, de Goiás, né? De Minas, Paraná mesmo, os garimpeiros, né? Então, invadiu. Chegava aqui, de caminhão, caminhoneta, e aí ia para a fazenda Mogno. Da Mogno eles iam para o novo planeta, que é para frente da Piacais, eles iam por dentro do mato. A pé, tinha ouro, hein? Às vezes eu vinha de caminhão, de lá eu trazia garimpeiro, aí com 2, 3 quilos de ouro, 4 quilos. Isso atraiu muitas pessoas de outros estados, principalmente do Pará e do Maranhão, e criou, evidentemente, um certo conflito no início. E depois acabou sendo também a base da economia. Por quê? O segundo problema. Durante de 1980 até 1994, 14 anos de inflação sem controle no nosso país, acima de 100% ao ano. Uma diária naquele tempo, eu falava cruzeiro, né? 10 cruzeiros uma diária. Surgiu o garimpo e se pagava 40 cruzeiros. Viu essa demanda do homem da rural, foi embora para o garimpo. O ouro trouxe-se grandes benefícios, mas também trouxe para a Alta Floresta muitos problemas populacionais para a cidade. A INDEC entrou contra o garimpo, porque queria agricultura. Aí foi, teve uns pequenos conflitos, mas aí os garimpeiros venceu. Aí a cidade cresceu de uma tal maneira, mas assim, num sistema passageiro, né? Que o garimpo é passageiro. O nosso lugar, Alta Floresta, as maiores nascentes do mundo estão aqui. Você imagina nossas águas todas contaminadas com agrotóxicos do futuro? Então não é aquilo que o Sorius pregava antes. Eu tenho certeza, se ele estivesse vivo, essa agricultura ela tinha... Bom, ele falou antes, né, que o garimpo surgia, e o garimpo também mudava nosso tipo de gente viver. Isso pode ser uma mudança também, né? Que o ouro trouxe coisa boa, não vou negar. Muitas pessoas bebem do ouro, bebem bem, né? Só que ele trouxe essas coisas, o homem parou de plantar. O ouro você não come. Ninguém, não morremos de malária, graças a Deus. O que ficou foi assim, hoje a gente tem um sentimento, às vezes a gente quer ir embora, mas não consegue sair de Alta Floresta. Para mim, a Baixa de Deus, ela é tudo. Através do conhecimento, a amizade que eu passei, e é hoje a vitória que eu tenho, que eu sou um vitorioso. Hoje, eu lembro de cada fato, a gente se lembra de cada acontecimento que tem aqui, os primeiros desfiles que teve na cidade. A primeira vez que eu entrei numa sala de aula foi aqui em Alta Floresta. Os meus primeiros passos na educação, como aluno, foi aqui em Alta Floresta. Então tudo que eu aprendi em Alta Floresta. Alta Floresta consegue, né, agregar, e a gente não consegue sair daqui. Fica essa relação muito bacana, a gente vai para fora. É bacana ir lá, passear, tudo, mas a gente fica louca para voltar para cá. É uma das melhores cidades que tem no mundo, não somente no Brasil, em outros lugares. E acompanhei a evolução, acompanhei o crescimento de Alta Floresta. Isso também me traz uma satisfação muito grande. É a minha casa, né? Qualquer lugar que eu estiver aqui é minha casa. Todo mundo me conhece.